E aí, Tassussu? Hoje eu vim contar de sonhos. Mais um episódio especial que eu quero falar dessa trajetória de sonhos. Eu sempre tive sonho muito esquisito. Sempre. Eu acho que todo mundo tem. Sonho que não tem nada a ver com nada. Que geral fala, pô, tem um significado. Todo sonho tem um significado, mas sonhar com o Thor lançando o martelo no Thanos enquanto tá quebrando a joia do infinito vermelha e ele conseguindo segurar o martelo, que significado isso tem? Não faz sentido para mim. Mas eu gosto de contar sonhos. E eu sempre tive muitos sonhos que eu acordo com uma grande alegria, sonhos que eu acordo e eu fico triste durante o dia, e diversos tipos de sonhos. Minha trajetória é o seguinte: eu sempre tive vários sonhos. Num determinado tempo da minha vida, eu comecei a pensar mais neles. E sempre que eu ia dormir, pô, eu já ia sabendo, pô, eu vou sonhar agora. E quando eu tava no sonho, eu sabia que eu tava lá. Entende? Eu já falava, pô, eu tô sonhando. Tá, vou fazer o que eu quiser. E conforme o tempo, eu comecei a conseguir controlar esses sonhos. Foi uma parada muito interessante e uma experimentação muito legal para mim. Mas eu não gostei da época que isso aconteceu, porque eu conseguia controlar, então eu fazia tudo o que eu queria. Se era um pesadelo, eu transformava aquilo. Se era um sonho normal, piradaço, eu transformava isso. Mas eu conseguia controlar, e isso foi muito interessante, porque eu entrava no sonho, sabia que estava no sonho e controlava ele. Então, tipo, quanto mais eu falava do meu sonho, eu escrevia do meu sonho, eu tinha sonhos melhores. Isso foi bom por um tempo, quando eu tava controlando, mas eu acordava muito cansado. E aconteceu essa parada na minha vida de, pô, nem pesadelo tava me perturbando mais, porque eu conseguia sair dele facilmente, ou controlar ele facilmente. E tipo, dá para qualquer um fazer, dá para qualquer um ser onironauta. Só você saber que você tá sonhando no sonho. Vai dormir sabendo que vai sonhar. Sonha sabendo que tá no sonho. É, escreve o seu sonho ajuda. Contar o seu sonho ajuda bastante também. Então dá para ser e viajar pelo esse mundo dos sonhos, sonhos lúcidos. E depois disso, aconteceu uma parada muito doida, que mudou tudo. Eu tava nessa antiga casa e eu dormia no mesmo quarto que a minha irmã e que meu irmão. E eu tava prestes a começar a dormir, tava na minha cama. Aí eu olhei pra frente assim e vi uma sombra na frente da minha cama, apontando pra minha cama. E eu pensei que fosse uma barata, eu fui pra frente da cama ver se tinha barata lá. Quando eu voltei assim e comecei a dormir. Porém, eu estava muito calmo mesmo. Eu não sei o que aconteceu, eu estava calmo. E quando eu acordei, a cama estava afastada. Isso foi a experiência mais doida da minha vida, mais bizarra que aconteceu. Porque ninguém da minha família é grande. Eu não sei o que era, mas aconteceu real. Eu estava vendo aquilo real, era nítido. Eu sentia que se eu tocasse, eu ia sentir a escuridão. Eu não sei se era Deus. Não sei se era o demônio. Eu acho que era o Sandman. Se você nunca ouviu falar de Sandman, eu vou deixar um link na descrição pro quadrinho. Se tiver na Amazon, compra pelo meu link da Amazon. Porque Sandman é uma das melhores histórias em quadrinhos já feita. Do escritor Neil Gaiman, que fez Coraline. Ele mesmo. Ele é excelente. Tá, mas voltando para a história. Isso tinha acontecido mesmo, eu não tava com medo, acordei com a cama afastada. E depois disso, desse bagulho ter acontecido, eu não tive mais sonho. Eu só dormia e via essa tela preta. Tem gente que fala que a gente sonha toda noite. A gente sonha toda a noite. Só que quando a gente acorda, pode acontecer de a gente não lembrar do sonho e falar que não teve. Mas eu não tinha sonho, era tudo escuro, eu não sonhava. Isso me consumia, porque eu amo sonhar. E nem pesadelo eu tava tendo depois que isso aconteceu. Foi muito estranho, foi o Sandman, de certeza, falando: ó,
Você não pode controlar o meu reino, hein? Não vai sonhar mais. Eu não acredito nessas coisas, mas quem sabe? Foi absurdamente bizarro. Aquela silhueta que não sai da minha cabeça, apontando pra minha cama. Como eu vi aquilo? Pelo amor de Deus, alguém me ajuda. Eu não tô entendendo até agora. Aí depois de muito, muito, muito tempo, eu consegui voltar a sonhar, voltar a ter pesadelo, mas eu não tava conseguindo controlar nada. Não tinha mais controle. Eu simplesmente comecei a aproveitar o sonho que eu tinha, o pesadelo que eu tinha. Eu acho o pesadelo uma coisa muito engraçada, porque você acorda com medo. Mesmo que você esteja gritando na cama, ninguém vem te ajudar. Você tá lá, vivendo aquele filme de terror. Sonho é uma vivência interessante, que acontece enquanto você dorme. Então, aproveita isso. Até os pesadelos, mesmo que você esteja cagando de medo no sonho. Pô, tu tá lá, mano. Aproveita. Bom, foi esse o vídeo. Se tu é assim como eu, pirado em sonho, pesadelo e sonhos lúcidos, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, deixa seu like e até o próximo vídeo.